Pessoal, hoje nós temos um grande prazer de receber o professor Adolfo Neto, né? Antes de tudo, Adolfo, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o convite do programa CAP, Computação Aplicada do INPE. Aqui nós não temos graduação, então o pessoal são de mestrado e doutorado. Pessoal, Adolfo Neto, ele trabalha na Universidade Tecnológica Federal do Paraná, ele é professor no campus Curitiba, né? Ele atua tanto nos cursos de graduação de Engenharia de Computação e de Sistemas de Informação, e também é corpo docente do Programa de Pós-Graduação em Computação Aplicada, né, da UTFPR, né. Além das fronteiras, né, ele também atua no Programa de Extensão Emílias, Armação em Bits, né. Ele é chefe responsável pelo Emílias Podcast, né, que vocês vão ver o link para eles, tá. E eu agradeço demais, eu até, sem conhecer ele, eu Como ele trabalha, ele faz parte de um grupo que eu participo no WhatsApp. Ele prontamente aceitou o convite. Então, é um grande prazer de recebê-lo. Espero um dia, quando voltar, se voltar à normalidade, visitar a gente pessoalmente. Adolfo, muito obrigado outra vez. Eu que agradeço. Vocês estão em São José dos Campos, não é isso? Exatamente, exato. Então, é legal. Eu já estive em São José dos Campos, assim, de passagem, muitos anos atrás, porque Sei. eu fiz o doutorado na USP, mas morando em Campinas, em São Paulo, morando em Campinas. Ah, nossa, Mas entendi. Entendi. eu sou de Alagoas, né? Eu vou falar daqui a pouco sobre Nossa, é mim. mesmo? Legal. Eu sou de Alagoas, moro em Curitiba, fiz doutorado em São Paulo. Mas, enfim, daqui a pouco eu falo um pouco mais. Muito obrigado pelo convite, Vijay, pessoal aí do CAP, INPE. CAP é o quê mesmo? Computação aplicada. Computação aplicada. É, que é o nosso mestrado, que é o PPGCA, também é computação aplicada. É, Só isso que que eu vi. a gente usou PPGCA. Ah, aqui a gente chama Então, PPG Café. É, só isso a diferença. Mas o de vocês é acadêmico, né? Acadêmico, totalmente acadêmico. É, o nosso é um mestrado profissional. Ah, perfeito. Então, eu vou falar aqui sobre uma das coisas que eu me envolvi aí nesses últimos anos, o Fronteiras da Engenharia de Software. Então, eu vou falar do ponto de vista da experiência da divulgação científica do podcast Fronteiras de Engenharia de Software. Então, tá aqui, lado esquerdo, tem a logo do podcast, é um fonezinho de ouvido escrito aqui FES, e eu sou professor da UTFPR, que é a Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Então, aqui em Curitiba, a gente tem a Universidade Tecnológica Federal do Paraná e a Universidade Federal do Paraná. A Universidade Tecnológica Federal do Paraná, ela surgiu a partir de um CEFET, né? Que antigamente era uma escola técnica e virou Universidade Tecnológica. Então, em 2005, né, o pessoal aqui aproveitou uma brecha que teve lá, criou, e desde então nunca mais foi criada nenhuma universidade tecnológica no Brasil, tanto pública quanto particular. Eu estou no Twitter como Adolfo NT, e a partir dali tem links para as minhas. Eu gosto de ir abrindo assim as coisas no browser, né? Cadê aqui? Então, aqui está a minha conta no Twitter. Aí tem esse link aqui para o Linktree, para as minhas outras coisas que eu faço. Mas antes, deixa eu falar aqui sobre o roteiro dessa apresentação. Então, eu vou começar falando quem sou eu, falar muito rapidamente, porque não é minha especialidade, sobre o que é divulgação científica. Eu acho que eu faço divulgação científica, mas nunca parei realmente para estudar algumas coisas que vocês vão ler aqui. Hoje que eu decidi, deixa eu ver qual é uma possível definição assim para leigos, né? Porque eu acho que ninguém aqui é especialista em divulgação científica. Posso estar enganado, mas falar o que é o Fronteiras da Engenharia de Software. Falar um pouco sobre o processo do Fronteiras, que talvez alguns de vocês aqui possam até querer ajudar nesse processo.
e planos para o futuro. Então, quem sou eu? Acho que aqui eu coloquei, aqui eu coloquei esse mesmo link aqui do Linktree, porque o legal do Linktree é que você pode colocar as várias coisas, né? Então, por exemplo, aqui tem a minha página web, lá no GitHub mesmo, porque é de graça, né? Olha aqui, o tipo de coisa que eu faço. Eu organizei um evento sobre 10 anos da linguagem de programação Elixir. Eu organizei com o Gustavo Oliveira. Então, a gente fez uma live e nós apresentamos no YouTube e ficamos falando aqui, conversando com a comunidade por 1 hora. Foi bem interessante que tinha gente do mundo todo participando desse evento. A minha página na UTFPR, site de universidade é complicado, né? Que muda a tecnologia, a gente tem que mudar tudo. Acho que não está nem abrindo hoje, especificamente hoje, não está nem abrindo. Mas, em termos de pesquisa, como eu disse, eu faço parte de um programa profissional de computação aplicada. Para quem tem experiência com programa profissional, é complicado, porque os estudantes geralmente eles trabalham em paralelo com o programa, se bem que hoje em dia até nos acadêmicos isso acontece, né? Mas, enfim, eu trabalho lá. Eu gostaria de fazer mais pesquisa em troca de conhecimento entre engenheiros de software, mas ultimamente eu acho que até as atividades de extensão acabam me tomando um pouco de tempo. Mas eu tenho participado pelo menos nos comitês de programa, comitês de organização. Como publicity share ou co-share, né, de alguns eventos. Isso eu tenho feito. Eu ensino basicamente lógica para computação, metodologia de pesquisa, programação funcional, métodos ágeis. Eu oriento somente no mestrado profissional mesmo. E eu tenho alguns outros podcasts, o Emílias Podcast, Além do Fronteiras, o Elixir em Foco. Ah, e como eu estava dizendo, é interessante que eu não escrevo, mas eu sou natural de Maceió, Alagoas. Aí eu fiz a graduação em Maceió, na Federal de Alagoas, fiz o mestrado em Recife, na Federal de Pernambuco. Aí fui fazer o doutorado na USP, em São Paulo, capital, mas eu morava em Campinas, ficava pegando ônibus que vai e volta. E acabei indo depois para Ribeirão Preto, de lá para Joinville e vim parar aqui em Curitiba. Então, rodei o Brasil. Depois do doutorado, né, passei um ano sabático lá na Carolina do Norte. Então, passei bastante aí. Aqui eu coloquei, são os quatro podcasts. Ali eu coloquei três, quatro. Na verdade, tem mais um quinto, mas depois eu falo se der tempo. De vez em quando eu também posto uns vídeos no YouTube. Geralmente, os vídeos que eu posto no YouTube são vídeos bem simples, sem edição, mas que eu quero aprender ou divulgar alguma coisa. Blog eu escrevo pouco, porque justamente falta tempo aqui, dadas outras coisas. E deixa eu voltar aqui. E é isso, várias coisas. Ah, uma coisa que eu queria dizer é: se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, eu vou até deixar a janelinha do chat aqui aberta. Podem escrever aí que eu já respondo logo. Então, nessa parte de o que é divulgação científica, o link para esses slides de hoje já estão aqui no site, no site não, no Twitter do Fronteiras da Engenharia de Software. Então, vocês clicando aqui, vocês acessam esses slides. Então, por exemplo, aqui tem um link para uma palestra. Uma palestra não, é um vídeo só, é um trecho de entrevista na Unicamp. Sempre que eu penso em divulgação científica, eu penso lá no pessoal da Unicamp e do LabJOR, que é um pessoal que tem uma certa tradição, tem cursos de extensão, especialização. Eu mesmo não fiz, mas eu tenho contato com algumas pessoas de lá. E aí um vídeo que eu encontrei foi esse, que falava que assim, a divulgação científica é trazer a sociedade para perto da universidade. Acho meio estranho, então, talvez seja mais levar a universidade para a sociedade, né? Mas, enfim, dá no mesmo. É interessante que esse vídeo foi publicado em 23 de outubro de 2019 e a pessoa dá o seguinte exemplo. Por exemplo, as pessoas vão saber por que é importante tomar uma vacina. Essa pessoa não sabia o que ia acontecer em 2020, né? Está acontecendo até hoje, mas, enfim.
Era essa a ideia, né? É importante que as pessoas saibam por que tomar a vacina. No caso, a gente até, eu acho assim, até que foi bem sucedida, principalmente aqui no Brasil, a taxa de vacinação foi acima de vários outros países. E a gente ficou sabendo, teste de primeira fase, segunda fase, terceira fase. Acho que foi bem divulgado. Outro vídeo que o link para esse vídeo está embaixo, ele fala assim que eu acho que tem muito a ver com o que a gente faz no Fronteiras, que é apresentar a ciência numa linguagem mais simples, mais acessível. Então, daqui a pouco eu vou falar sobre como a gente tenta fazer isso lá no Fronteiras. Então, quando eu pergunto aqui o que é o Fronteiras, eu deixo aqui um link para o site do Fronteiras. E também um site lá no GitHub mesmo. Eu que fiz esse site. Então, as letras aqui estão pequenas, mas, enfim, a gente. Na época, a gente pensou nessa frase aqui, um podcast para refletir sobre o presente e o futuro da engenharia de software. E a gente tenta publicar episódios mensais, sempre entre os dias 15 e 20 de cada mês. É interessante que hoje que eu estou falando, né, hoje é 28 de julho de 2022, especificamente nesse mês de julho, a gente não conseguiu publicar um episódio ainda. Quer dizer, eu acho que não vai conseguir publicar nesse mês, vai ficar para o próximo mês. Porque a gente teve uma mudança lá, saiu um membro, daqui a pouco eu vou falar sobre essa questão dos membros. Os episódios estão todos gratuitos, disponíveis para qualquer um, no Anchor, né, que é a plataforma. Esse aqui é o Anchor, é a plataforma do Spotify para você publicar podcasts. Está no YouTube, está no Spotify. Então, quando você publica no Anchor, vai direto para o Spotify. Para publicar no YouTube, aí tem que ser um vídeo, já é um outro trabalho. A nossa equipe hoje temos o professor Fábio Petrillo, que é da École de Technologie Supérieure ETS de Montreal, o Danilo Monteiro, da ZUP, o Leonardo Fernandes, do IFAL, Instituto Federal de Alagoas, eu e a Maria Cláudia Emer, que está aqui como co-anfitriã, mas a gente ainda não gravou nenhum episódio com a Maria Cláudia. Ela está aqui porque ela foi convidada, ela aceitou, mas não gravou. A gente está na terceira temporada. Então, na primeira temporada, na verdade, o time que começou foi o Fábio, o Leonardo, eu, o Gustavo, o Marco Túlio e a Marcela. Então, o Gustavo era o co-host, era o co-anfitrião na temporada 1. Então, sempre era eu e o Gustavo entrevistando alguém. Todo mundo participava da gravação, da elaboração do roteiro. Mas é isso. Tanto o Gustavo quanto a Ingrid, eles são extremamente competentes em elaborar roteiros para o tipo de entrevista que a gente faz. Então, pensando nisso, eu recentemente chamei voluntários lá no Twitter e agora a gente tem três pessoas para nos ajudar, o restante da equipe, na criação do roteiro, porque a Ingrid saiu e o Gustavo saiu também. E daqui a pouco eu vou falar sobre essa questão do roteiro. A Marcela, ela ficou uma parte da temporada, ela é responsável pelo. Não aparece aqui, não, esse aqui. Ela é responsável pela criação desse logo aqui. Ela é aluna de doutorado do Fábio Petrillo. Enfim, vejam, são várias pessoas, uma entra, outra sai, é um projeto grande e qualquer momento você pode dizer, não quero mais, vou sair. Mas eu, pelo menos recentemente, eu tive essa conversa com o Fábio Petrillo, né? A gente terminou a segunda temporada e conversou, vamos continuar? Vamos. Então, pelo menos eu e ele, a gente pretende continuar tocando aí. Outra coisa que a gente faz. Começou a fazer durante a pandemia e agora eu nem sei se faz mais sentido a gente continuar a fazer nesse tempo de pós-pandemia. Se bem que vocês estão fazendo aqui, né? Que é eventos online, né? A diferença é que, no caso, aqui vocês têm meio que um público cativo, que são os estudantes do CAP, né? Mas a gente é uma coisa bem aberta. Mas deixa eu te explicar então a ideia das lives do Fronteiras. Depois eu vou falar mais sobre o podcast, mas as lives são meio. Sim, o que a gente pensa no Fronteiras é entrevistar pesquisadores mais assim, carreira. Eu estou usando termos de desenvolvedores, né? Carreira, pleno ou sênior.
Então, dificilmente a gente vai entrevistar um pesquisador iniciante. Bem que até aconteceu, mas foi por um motivo bem específico. Então, e os pesquisadores iniciantes? E os doutorandos? E os mestrandos? Onde é que eles entram no Fronteiras? Ou como voluntários, ou nesse caso, por exemplo, se tem um artigo... O que eu observava às vezes era, tem um artigo de um brasileiro, uma brasileira, que foi publicado numa conferência internacional importante ou numa revista importante de engenharia de software. E o que é que acontece normalmente com esses artigos? Né? A pessoa tem um artigo publicado no X. Até lá, no caso, durante a pandemia, até a pessoa faz lá um vídeo e manda lá para o X, mas ninguém assiste aquele vídeo praticamente. Né? Trazer essa pessoa para apresentar para a gente em português. Não precisa mudar os slides, mas pelo menos ela vai falar em português. E é isso que são as lives. Uma apresentação de um artigo aceito recentemente em revistas ou conferências da área. Então, aqui nessa playlist, você pode ver, eu acho que a gente já fez 6. E lá no Twitter a gente avisa. A última, a mais recente, teve uma... No ao vivo, teve muito pouca gente assistindo. Mas aí hoje eu fui ver, o vídeo tinha 100 visualizações, o que não é muito, mas é mais do que eu estava esperando nesse momento, considerando. Então, isso aí. Pode ser que a gente continue, pode ser que a gente não continue, mas isso são outras coisas. Aqui tem algumas coisas mais, o e-mail, mas enfim, isso é o Fronteiras. Eu acho que tem mais algumas coisas que eu coloquei aqui. Então, quando é que ele foi criado? Foi criado em 2020, durante a pandemia. Então, todo mundo em casa, relativamente com bastante tempo, mais tempo do que... Eu, pelo menos, estava com mais tempo por uma razão muito simples. Para sair daqui da minha casa, chegar na universidade, pode levar uma hora. Claro, eu vou de ônibus, então... uma hora de ir, uma hora para ir, uma hora para voltar. Eu fazia isso todo dia. Durante a pandemia, eu não fazia, então... Ótimo, né? Isso aqui eu já falei, que a gente está na terceira temporada. Então, em 2020... eu vou falar sobre isso depois, né? Eu já escrevi essa questão, já falei sobre o objetivo, sobre isso aqui tá repetido em relação ao que eu falei lá. Isso aqui eu queria reforçar isso. Quer dizer, uma das coisas de divulgação científica é falar além da universidade. Se eu fosse simplesmente fazer um podcast pensando nos alunos de mestrado, de doutorado, nos professores das universidades, eu não estou fazendo muita divulgação científica. A ideia da gente é tentar fazer com que isso chegue em pessoas do mercado. Não apenas... É legal que... mestrandos, doutorandos, outros professores escutem, mas a gente quer também que chegue em pessoas do mercado. Então, como é que... e a gente sabe que chega... Bem, a gente já recebeu alguns feedbacks no Twitter, no LinkedIn, então, alguma coisa chega. Se é o suficiente, se é bastante, aí é meio difícil. É uma coisa que eu vou falar depois, quando eu falar de números, né? Podcast é uma coisa muito solitária, né? Você faz. Enquanto você está gravando, é ótimo, você conversa. É uma coisa que talvez, mesmo se ninguém escutar, você tenha o grande benefício de bater um papo com um baita de um pesquisador, de uma pesquisadora, por 1 a 2 horas. Isso já é fantástico. Mas, além disso, tem mais. Só que a gente não tem tanto feedback das pessoas que escutam. Então, como eu falei, foi em 2020, a conversa no Twitter que levou ao podcast, se não me engano, foi eu, o Fábio Petrillo, o Leonardo, o Gustavo Pinto e o Marco Túlio Valente. E a conversa vai, vamos criar, aí eu criei um Discord, aí o pessoal entrou. Acho que até teve outras pessoas que entraram no Discord, que não, acabaram não fazendo parte da equipe. Teve gente que não estava na conversa que acabou entrando. E algumas das conversas que a gente teve na época foi assim, essa questão de... uma das coisas que quem está acompanhando mais o mercado, eu não sei se... Eu não posso falar isso para toda a área, toda a linguagem, toda a sub-área da computação. Especificamente o pessoal de mercado que eu acompanho mais, que é o pessoal de desenvolvimento de software,
e principalmente o pessoal de LX e Erlang, que são duas linguagens que eu acompanho. Sim, o pessoal dá muito pouco valor à pesquisa científica. Não no sentido de pouco valor, pouco percentualmente, principalmente. Ah, saiu um blog post, saiu uma nova ferramenta, o pessoal, opa, deixa eu ver. Saiu um artigo sobre LX, dificilmente ele é tão citado quanto outras coisas. Talvez faça todo sentido. Mas, enfim, eu acho que o Leonardo, na época, falou sobre os vídeos da Microsoft Research que explicavam alguns temas de pesquisa de uma forma bem clara. Alguém deve ter lembrado. Eu me lembro que eu já escutei o Software Engineering Radio, que é um podcast patrocinado pela I3E. Se bem que esse podcast, ele entrevista pessoas do mercado, e alguns dos entrevistadores são pesquisadores, como a professora Feline Hermans. Eu fiz algumas entrevistas com professores no podcast Professor Adolfo Neto e no Emílias Podcast. Então, a minha história foi assim. Eu primeiro, eu era um grande ouvinte de podcast, aí eu disse, oh, pô, seria legal eu fazer um podcast, só que eu não sabia de quê. Eu gravei um episódio teste, mas que não deu em nada. Aí depois surgiu essa possibilidade de fazer o Emílias Podcast Mulheres na Computação, entrevistando mulheres que atuam na área de computação. Aí eu gostei da experiência, estava com tempo livre. Aí eu fiz o podcast para o professor Adolfo Neto, onde eu enquanto que no Emílias eu só entrevistava mulheres, no Adolfo Neto eu só entrevistava homens, somente por uma questão de. Porque eu não podia colocar os homens no Emílias Podcast. E aí, a partir disso, eu acho que eles sabiam dessa minha experiência, e a gente. Ah, vamos fazer um de engenharia de software. Eu tinha algum contato também com os podcasts de LX. E também isso de ouvir, né? E depois disso eu acabei já sendo entrevistado 3 vezes por dois. Não? Elixir. É, nem lembro agora, mas eu já fui entrevistado por mais de um dos podcasts de LX. E eu já escutei vários podcasts para devs, né? Para desenvolvedores, como Hipsters, Lambda 3, Devs Sem Fronteiras. Eu escuto bastante. Quais foram os desafios quando a gente criou? Então, ok, a gente criou, a gente tinha uma ideia meio vaga do que a gente queria fazer, a gente foi refinando essa ideia. Então, vamos entrevistar pesquisadores da área, vamos fazer pesquisas mais aprofundadas. Não vai ser, por exemplo, no Emílias Podcast, o objetivo é que fosse uma coisa superficial. No professor Adolfo Neto também era relativamente superficial. Já no Fronteiras, as entrevistas são mais aprofundadas. Então, sempre tem alguns desafios quando você vai criar alguma coisa desse tipo, equipamento. Criar podcast é mais fácil do que criar canal no YouTube, né? Você não precisa ter uma boa câmera, por exemplo, a não ser que. É que hoje em dia está na moda muito podcast com imagem, mas o nosso não teve imagem até hoje. Então, tem a questão do equipamento, de ter um bom microfone. Eu, depois de um tempo, comprei um microfone bom. Acho que a Ingrid, quando passou a ser co-host, também comprou um bom microfone. Ela estava na Alemanha lá, até hoje, mas nesse meio tempo ela voltou e voltou de novo para a Alemanha. Isso é um dos desafios. Outro desafio é edição. Assim, gravar uma entrevista. Então, imagina aqui que, por exemplo, esses vídeos aqui, vocês cortam o início, cortam o fim e mandam para o YouTube, né? Coloca uma vinheta, pelo que eu pude ver lá no canal de vocês, é isso, né? No podcast, geralmente a gente quer ter alguma coisa a mais. A gente nunca conseguiu fazer uma edição muito elaborada, mas por um tempo a gente pagou uma empresa de edição, pagou do nosso próprio bolso, para fazer uma edição um pouquinho melhor. E como eu falei também, outro desafio é o roteiro, né? Ah, vamos entrevistar a Ingrid Nunes. O caso, por exemplo, da Ingrid Nunes é o seguinte: a Ingrid Nunes, a gente sabia que ela trabalhava com arquitetura de software. Mas você não traz a Ingrid Nunes para um podcast para falar o básico de arquitetura de software. Ela fala o básico, mas também ela fala coisas mais avançadas, que são as coisas que ela estudou na pesquisa dela. Para isso, alguém tem que ler os artigos dela. E, no caso, quem fez para mim nesse episódio da Ingrid Nunes, que está ótimo lá, Arquitetura de Software com Ingrid Nunes, é um dos nossos episódios mais escutados,
foi o professor Gustavo Pinto. Leu quase tudo lá e fez boas perguntas sobre o trabalho dela. Então, isso é a criação do roteiro. Eu já falei aqui do Fronteiras Live, foram 6. A gente já pensou, mas nunca saiu realmente a ideia de um episódio narrativo. O que é que seria um episódio narrativo? Então, o que é uma entrevista? A gente chega lá, oi fulano, tudo bem? Se apresenta aí e a gente começa a fazer pergunta. Um episódio de entrevista. Um episódio narrativo seria um episódio mais focado num tema. Por exemplo, vamos falar sobre refatoração. Ah, o que é refatoração? Como surgiu a refatoração? Quem foram os dois autores de teses de doutorado que criaram a refatoração? A gente podia pegar áudios do YouTube de pessoas, dos criadores originais falando, a gente podia entrevistar um ou outro professor para ele falar para a refatoração somente para encaixar nesse episódio sobre refatoração. Isso aqui dá muito mais trabalho do que um episódio de entrevista. Para quem escuta podcast True Crime, é um exemplo de podcast narrativo, né? Conta-se uma história colando várias coisas. Eu estava um dia desse, estava escutando uma entrevista com uma pessoa que faz esse tipo de podcast. Ele fala assim que, enquanto, por exemplo, no caso do Fronteiras, das entrevistas, a gente tem um roteiro que é basicamente você cria e vai, né? Numa coisa narrativa, você cria um roteiro, aí você grava um pouco, aí depois você grava metade, aí depois você refaz o roteiro, grava mais 30%, refaz o roteiro, grava mais 20%, depois faz a edição. É uma coisa bem mais trabalhosa. Pode ser que saia um dia, pode ser que não. Então, isso aqui eu já falei, né? É a ideia de entrevistas mensais. Então, eu falei aqui essa questão da nomenclatura que o pessoal de desenvolvimento usa, pleno, sênior. Seria mais ou menos essa ideia. Então, dificilmente a gente vai entrevistar um doutorando para falar de um tema no Fronteiras. Não sei que a gente crie uma outra trilha, mas os tipos de episódios que a gente tem hoje em dia são com professores, pesquisadores que já estão há algum tempo no mercado. O que aconteceu, que eu falei que a gente entrevistou uma pessoa que tinha terminado o doutorado há relativamente pouco tempo, foi com o Aldrin Fontão. Mas por quê? Porque ele trabalha com um tema que, até onde eu sei, não tem ninguém pleno ou sênior que trabalha com esse tema, que é DevRel, né? Relacionamento com desenvolvedores. Então, ele tinha feito doutorado e estava continuando depois do doutorado, já trabalhando na Federal do Mato Grosso do Sul com esse tema. Então, a gente achou que valia a pena, tinha substância para fazer um episódio sobre um tema, né? Ah, isso aqui também é importante. O foco é no tema e não na pessoa. Então, se tem uma pessoa, por exemplo, que tem uma pessoa que a gente fez o convite e não recebeu resposta, mas vamos dizer que ela vem. Teve um caso que já foi publicado, a Tayana conta. A Tayana, ela trabalha com vários temas, mas a gente focou em engenharia de software, né? Ou coisas relacionadas à engenharia de software nas outras coisas que ela trabalha, mas não... Acho que ela trabalha também com IHC, não lembro, mas o que não é engenheiro de software a gente não trouxe para a entrevista. Então, isso aqui eu já falei sobre o objetivo de também levar o conhecimento para profissionais da área, e aí é uma coisa que a gente pensa que, claro, um profissional iniciante, um programador júnior, dificilmente vai conseguir aproveitar os conhecimentos do Fronteiras, ou talvez não consiga aproveitar tão bem quanto um profissional pleno ou sênior. E as lives, eu já falei aqui, e até deixei a pergunta aqui. Ainda faz sentido fazer live nesse pós-pandemia? Aqui, por exemplo, aqui é um evento fechado, não está ao vivo no YouTube, né? Então, não sei. Mas, assim, ainda tem gente fazendo live no YouTube, então talvez faça sentido. Talvez eu só não esteja sabendo como divulgar as nossas, né? Mas é isso, também tem que tomar cuidado em certos projetos para a gente não distribuir muito os esforços e não focar no principal. O nosso principal são as entrevistas com pesquisadores, pleno, sênior, engenheiro de software. Então, aqui eu pensei aqui nas várias etapas que a gente tem ao fazer um episódio. Então, primeira coisa que a gente faz é escolher. Como assim escolher? Escolher quem a gente vai entrevistar.
Até hoje a gente só entrevistou uma pessoa, no sentido de nunca teve um episódio com duas pessoas ao mesmo tempo. Se for ter um episódio entrevistando duas pessoas ao mesmo tempo, vai ter que ser algum tema em comum para as duas. Mas, enfim. Então, por exemplo, a gente escolhe um pesquisador ou uma pesquisadora. Aí a gente, uma vez que a equipe concorde em. Acho que está nos próximos. Eu vou falar aqui. Eu vou ficar indo e voltando porque meu pensamento está. Eu não consigo linearizar muito todas essas horas. Até consegui aqui, né? Vou falar então rapidamente cada item, qualquer coisa eu volto. Então, escolher quem a gente vai entrevistar, convidar. Se a pessoa disser não, a gente tem que escolher outra pessoa. Uma coisa que a gente fez com muito sucesso quando a Ingrid estava no time era a gente escolhia três, quatro pessoas, mandava todos os convites, aí todo mundo aceitava, aí agendava todo mundo e gravava e a gente tinha uma folga, né? É coisa que não aconteceu agora. Escrever o roteiro, e isso eu já falei, você tem que ter as perguntas para o entrevistado, para a entrevistada, e tem que ser boas perguntas, perguntas baseadas no trabalho que aquela pessoa faz. Ah, sim, normalmente quando a gente escolhe, a gente define um tema que a gente quer usar com aquela pessoa. Mas a pessoa pode dizer: olha, eu não quero falar desse tema, quero falar de outro tema. Tudo bem. Principalmente considerando que tem pessoas que trabalham em duas, três áreas ao mesmo tempo, perfeitamente normal. Depois que você tem tudo isso pronto, já está agendado, roteirizado, aí é só gravar. A não ser que tenha algum problema de internet, gravar é a melhor parte. Você está lá, conversa, bate um papo antes de gravar de fato, bate um papo depois. A gente teve pessoas contando segredos para a gente que depois. A gente ficou, todo mundo ficou sabendo, mas não conta para ninguém, mas vai acontecer tal coisa na minha carreira. É muito legal, as pessoas são, em geral, muito simpáticas. Não tivemos nenhum problema com nenhum entrevistado, entrevistada. Depois que está gravado, aí tem que editar, que pode ser um problema, por exemplo, se a internet caiu aqui, ali, dá um trabalhinho. Publicar é basicamente pegar o arquivo final e subir nas plataformas. Isso é relativamente tranquilo, é um trabalho burocrático que uma pessoa, geralmente essa parte sou eu que faço, né? Publicar. Sim, para publicar, talvez o que dá mais trabalho você tem que fazer uma logozinha, uma artezinha e um resumozinho do texto, né? De texto. Depois que você publica, a gente divulga assim, não divulga assim, não, nada assim do outro mundo, mas a gente põe lá no WhatsApp dos pesquisadores de engenharia de software, põe no Twitter, no Instagram. E por último, é sempre interessante que não, assim, é interessante ver o que é que faz mais sucesso, entre aspas, e o que faz menos sucesso. Que não há nenhum juízo de valor sobre o trabalho das pessoas, às vezes é só uma questão de moda. Então, por exemplo, eu sei que alguns temas vão atrair menos público, quer dizer, eu sei não, eu suponho que alguns temas vão atrair menos público do que outros. Mas a gente grava, porque a gente acha o tema interessante. E mesmo que seja menos ou mais, não é uma diferença assim tão gritante que diga. Não vou gravar por causa disso. Não é uma coisa, esse episódio vai ter 10 pessoas assistindo, escutando, e esse aqui vai ter 1.000. Não. É esse aqui tem 250, esse aqui tem 1.000. E tem outros com 600, outros com 500. Ok. Então, isso que eu digo de acompanhar. Quem a gente já convidou? A gente já convidou pesquisadores, pesquisadoras de universidades, empresas, institutos de pesquisa. Então, quando eu falo instituto de pesquisa, o Microsoft Research, o instituto de pesquisa, a Microsoft Research, empresa. Interessante, empresa, no caso, eu estou juntando os dois. Eu acho que. Não, acho que instituto de pesquisa a gente teve a Daniela e empresa eu estou falando da Microsoft. Do Brasil ou do exterior, então a gente teve várias pessoas do exterior, universidades públicas, estaduais, federais, particulares.
Como o nosso processo de busca de pessoas é muito assim, somos nós conversando, ah, vamos chamar tal pessoa, vamos chamar tal pessoa, e às vezes a gente chama a pessoa e a pessoa não vem, ou não responde, ou diz que não pode. Então, não tem nada assim, ó, vejam, já teve 3 pessoas de Minas Gerais. Não é porque a gente tem nenhuma preferência grande por Minas Gerais, é só porque calhou de ter 3 pessoas de Minas Gerais, 3 do Paraná, 3 de Pernambuco. 3 de Pernambuco, eu acho que faz mais sentido pelo fato de que o Gustavo fez doutorado em Pernambuco, o Leonardo fez doutorado em Pernambuco, eu fiz mestrado em Pernambuco, então acabou esses contatos assim. São Paulo, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, 2, e aí Rio Grande do Norte, Amazonas, Bahia, Distrito Federal e Mato Grosso do Sul. Então vejam, do norte a gente só teve uma pessoa até hoje, do nordeste 6, sendo que 3 de Pernambuco, do centro-oeste 2, do sudeste 7, sendo que até agora nenhuma do Espírito Santo, do sul 5, sendo que nenhuma de Santa Catarina. Então, os números não estão bem distribuídos ainda. A gente tenta. Vejam que eu nem coloquei aqui gênero, né? Masculino ou feminino, porque senão a gente ia apanhar muito, porque de fato até que a gente tenta, mas obviamente a maioria das coisas que a gente vê na computação, a percentagem de mulheres é 20, 30, 40, a gente não vai conseguir 50, 50 aqui, nem com muito esforço, né? A gente consegue por enquanto. Ah, a gente já entrevistou 2 pessoas que trabalhavam nos Estados Unidos, uma na Noruega, uma na Suécia, uma na Holanda. Eu acho bem legal essas entrevistas que a gente fez com pessoas da Noruega e da Suécia, porque são mulheres que estão trabalhando fora e que têm uma carreira muito estabelecida, mas que eu acho que, principalmente alunos de mestrado, doutorado, o pessoal do mercado não conhecem. Até seria interessante pausar aqui para ver, né? O que são essas pessoas? Então, olha. Aqui você consegue ver desde a primeira, né? Então, ó, o nosso primeiro foi com o professor Fábio Com, lá da USP. Esse aqui, Rafael Prikladnik, do Rio Grande do Sul. A Daniela Cruzes, que é a pessoa da Noruega. O Marcelo Maia, que hoje tá coordenando o CBSoft, o Congresso Brasileiro de Software, que é lá de Uberlândia. Alessandro Garcia, lá da PUC-Rio. O Ira Colesa, do Rio Grande do Norte. Silvia Virgílio, aqui da UFPR, Ingrid Nunes, daqui do Rio Grande do Sul. Na época ela estava na Federal do Rio Grande do Sul, agora ela está na Alemanha, numa empresa, não na universidade. Marco Túlio Valente, ou Marco Túlio é aquele que era nosso membro, aí saiu, aí se tornou entrevistado aqui. Tayana Eduardo Almeida, da Bahia, Tayana lá do Amazonas, Paulo Borba, de Pernambuco. Fernando Castor, de Pernambuco, Emília Mendes, da Suécia, Gustavo Soares, lá dos Estados Unidos, Microsoft Research, Edna Dias Canedo, Universidade de Brasília, Igor Vizzi, aqui da UTFPR, só que lá do campus Campo Mourão, Maurício Nishi, que na época era apenas professor na Universidade de Delft, na Holanda, agora ele está mais numa empresa, na IDEM, do que no, na própria universidade. Simone Souza, lá da USP São Carlos, César França, Federal Rural de Pernambuco, Fernando Quintão, Federal de Minas Gerais. Fernando Quintão foi um caso interessante, porque a gente experimentou com um assunto que não é puramente engenharia de software, né? Linguagem de programação. A gente meio que desviou um pouquinho do foco, mas foi um episódio muito interessante e muito escutado também. Joana Santos, que é professora lá nos Estados Unidos. Esse caso aqui foram 2 casos de 2 pessoas bem jovens que a gente entrevistou, Joana Santos e Aldrin Fontão, mas pelos temas, foram os temas. E aqui os mais recentes, o Marcos Kalinowski, lá da PUC-Rio, e a Cátia Felizardo, aqui da UTFPR, Campus Cornélio Procópio, sobre estudos secundários. Estudos secundários é um tema que eu acho assim, que não interessa tanto a profissionais, mas interessa bastante a pesquisadores. Então, vejam, tem muita coisa que a gente fez já.
Uma coisa interessante que algumas dessas pessoas que a gente entrevistou, que eu falei aí, já mudaram de instituição, né? Eu falei agora do Anísio. O Fernando Castor era professor lá na Federal de Pernambuco, agora ele está na Holanda. A Daniela Cruzes fez o percurso inverso do Anísio, né? A Daniela Cruzes trabalhava no Sintef, que é um instituto de pesquisa, e foi para a universidade. O Gustavo Pinto, que era nosso co-host, ele não chegou a sair da Federal do Pará, mas agora ele está trabalhando na ZUP Innovation, então ele está em empresa em paralelo. A Ingrid Nunes, que era professora do Rio Grande do Sul, agora está lá numa empresa na Alemanha. É interessante que alguns disseram estar. alguns desses ou outros falaram: ah, eu vou sair, ou talvez eu saia, ou talvez eu mude, né? Isso, coisas que acontecem. Então. Como eu falei, escolher, a gente geralmente busca uma concordância de pelo menos metade mais um da equipe para fechar o nome, né? Pode ser que alguém tenha algum problema pessoal com alguém, sei lá, nunca aconteceu, mas a gente já teve alguns nãos ao convidar, já falei disso. Ah, isso aqui é uma coisa que bom eu ter escrito, né? Às vezes é complicado agendar porque tem diferentes fuso horários, né? Quando era Ingrid co-host, tinha o fuso horário meu aqui em Curitiba, o dela na Alemanha, mas o do entrevistado ou entrevistada que podia estar nos Estados Unidos. O roteiro, eu já falei sobre isso. Software para gravar aqui, a gente está usando nesse momento o Zoom, mas a gente usou, a maioria dos nossos episódios a gente usou o Zoom, porque o professor Fábio ele tem acesso a uma conta que permite gravar. Vocês também têm aqui, senão não estariam gravando. Eu pessoalmente, eu, na UTFPR, a gente tem um Meet que a gente permite gravar. Por enquanto, a gente ainda consegue gravar com o Google Meet. Eu tenho acesso também ao Squadcast, mas na verdade não deveria usar para isso. E o StreamYard, eu poderia usar o StreamYard também. É que o StreamYard é mais focado em YouTube do que propriamente em gravação de podcast. Se bem que agora, por exemplo, o Spotify, não sei se o pessoal aqui sabe, mas o Spotify agora liberou para que a gente publique podcasts em vídeo. Hoje mesmo eu fiz um desses aí. Eu publiquei um episódio do Emílias Podcast com o vídeo. Então você pode gravar no StreamYard, no Google Meet, no Zoom e publicar como vídeo. Edição. Edição, como eu disse, é uma coisa que tem vários níveis de qualidade de edição. Então, eu faço uma edição para o Emílias Podcast, eu faço a edição mais básica possível. Já fiz coisas mais trabalhosas, mas hoje eu tinha que publicar porque eu já estava 3 semanas sem publicar. Então, eu publiquei o básico. Mas dá para fazer coisas melhores, né? No começo eu falei já que a empresa, uma empresa, a gente pagava, contratava uma empresa para fazer. Para quem tiver uma ideia, eu acho que 200, R$ 300 você consegue editar um podcast de 1 hora. Talvez 400 hoje em dia, não sei, já deve ter aumentado. E a ZUP Innovation, em alguns dos episódios, a ZUP Innovation editou para a gente. Eles têm uma pessoa lá, eles têm um podcast deles, então eles editavam o nosso podcast também. Essa parceria aqui, a gente não sabe se vai se concretizar, por enquanto ela está meio que suspensa. Isso aqui eu já falei que publicar é subir no Anchor, no YouTube, com descrição e logo. Divulgar Twitter, Instagram, redes pessoais. Eu divulgo também, às vezes, aqui no, nos e-mails da UTFPR. E acompanhar, eu acho que aí eu vou. Deixa eu continuar, eu acho que no próximo tem os links. Não, antes disso, isso aqui é desafios. Você tem que ter uma boa internet, tem que ter. Para ter qualidade de gravação, o ideal mesmo é que todo mundo tenha um bom microfone, mas a gente não pode exigir que o entrevistado ou entrevistada tenha um bom microfone. Mas bons computadores geralmente têm um microfone suficientemente bom, né? Então, esse microfone que eu estou aqui, ele tem um, ou esse computador que eu estou aqui, ele tem um microfone bom. Só estou com um microfone externo aqui porque eu tenho ele também. Isso aqui a gente já falou sobre a questão de edição, financiamento. A gente é um podcast que a gente não recebeu dinheiro de ninguém. Então, não chega a ser uma questão. Mas se alguém, por exemplo,
estiver assistindo aqui quiser fazer isso, talvez pensar em financiamento e não tiver essa. Porque assim, a gente consegue, a maioria de nós, eu acho que a maioria de nós, ou pelo menos a metade de nós, consegue meio que dizer para a universidade: olha, estou envolvido no Fronteiro de Engenheiro de Software, isso aqui é uma atividade profissional nossa. Então, a gente não se preocupa tanto em financiamento, porque o principal investimento que a gente faz é de nossas horas de trabalho. Mas quem não tem essa justificativa pode. Outra coisa também, né? O nosso podcast é mensal. Se alguém quer fazer um podcast que realmente renda dinheiro, digamos assim, a maioria dos podcasts que rendem algum retorno são semanais. Isso dá muito mais trabalho do que um podcast mensal. Eu coloquei ali em vermelho o roteiro, porque eu acho que é o principal desafio que você tem no Fronteiras, mas a gente já conversou sobre isso. Vamos entrar aqui numa parte que eu gosto muito, mas que eu sei que é mais vaidade do que qualquer outra coisa. Então, esses são os números, né? Em primeiro lugar, eu sei que as coisas não são. Eu entrei aqui no podcast errado, mas tudo bem. Eu sei que as coisas não são. Por exemplo, aqui eu estou vendo aqui quantas pessoas estão aqui nessa sala. 30. Então, pode ser que dessas 30, tenha uma pessoa que saiu agora, foi fazer compra no supermercado, consta aqui como se ela estivesse assistindo, certo? Então, eu sei que esses números não são a mesma coisa. Uma coisa é você estar lá no CB Soft, numa sala com 200 pessoas. Outra coisa é você fazer um podcast, um episódio de podcast, que é escutado por 200 pessoas, segundo as métricas aqui. Mas, enfim, pensando no nisso, também, se você estiver num evento acadêmico e tiver 200 pessoas lá, talvez tenha 30 lá que estão lá no celular mexendo, estão nem prestando atenção para a palestra. Então, tudo é relativo. Mas, enfim, mostrando aqui um pouco dos nossos números, que a gente sempre deixou meio que públicos, mas a gente não pode publicar diretamente porque o Anchor não deixa, né? É uma coisa meio que ele esconde das pessoas. Então, olha, ao todo, considerando apenas as plataformas de áudio, a gente teve 12 mil, 18.037 reproduções, 135 streamings por episódio, 102 nos últimos 7 dias, 0 dólares. Essa monetização aqui é só para quem tem conta nos Estados Unidos. Ó, o público, 91%. Ah, deixa eu colocar geral aqui. 91% das pessoas que nos escutam estão no Brasil, temos nos Estados Unidos, Canadá, Portugal, Paquistão, Eslováquia, Panamá. Essas informações são apenas de quem escuta no Spotify. E se vocês forem ver aqui, 48% dos nossos ouvintes nos escutam no Spotify, tem 13% que nos escutam na Apple. 7% no próprio Anchor, que dá para escutar direto no site. Aqui, olha, 43% usam Android, 20% usam outro, ou não, 28% outro, 20% iPhone. E aqui, apenas entre aquelas pessoas que escutam no Spotify, vejam, 85% mulheres, 12, não, 85% homens, 12% mulheres. 2% não identificados, veja, o não binário está até 0%. Aqui a idade tem, olha, pessoal de 18 a 22, 10% apenas. Aqui o 23 a 27, 28 a 34, 29%. 35 a 44 é a nossa maior faixa etária, 32%. 45 a 59, 9%. Ninguém com mais de 60 escuta, aparentemente. Aqui são os nossos episódios mais escutados. Em primeiro lugar está o nosso primeiro episódio com o Fábio Kun sobre métodos ágeis. Eu acho que parte da diferença dos números entre os episódios tem a ver com o tema. Então, métodos ágeis é algo muito mais relevante para o pessoal de desenvolvimento de software do que estudos secundários, que é o nosso tema do episódio, nosso episódio mais recente. Então, métodos ágeis, arquitetura de software com
Ingrid Nunes, desenvolvimento de software distribuído com o professor Prekladnik. Ah, outra coisa que também tem a ver, quanto mais antigo o episódio, mais tempo ele teve de ter ouvintes. E isso é uma coisa meio impressionante, mas tem gente que está, a gente sabe que tem gente que está escutando o episódio e foi publicado há um ano atrás. Né? Então, a gente sabe porque os números aumentam, né? Quanto tempo a pessoa escuta, até dá para saber, mas não vem ao caso agora. A gente fez um teaser e, curiosamente, 940 pessoas escutaram esse teaser aqui. Refatoração, code smells, compreensão de código com Fernando Castor, ensino de engenharia de software, teste de software. Veja, aquele episódio que eu achei que era meio à parte, linguagem de programação, está aqui. DevOps, motivação, enfim. Esses são. Isso aqui é um ranking, digamos assim. E aqui são os episódios, cada um episódio. Então, estudos secundários, 278, engenharia de requisitos, 479. Aqui do mais recente para o mais novo. DevRel, 307. Então, veja, muito mais gente se interessou por engenharia de requisitos do que por DevRel. Acho que é natural. DevRel é uma sub-área assim, da computação, engenharia de requisitos. Quase todo mundo que trabalha com desenvolvimento precisa saber de engenharia de requisitos. E aqui estão os diversos episódios. No YouTube, as estatísticas são públicas. Então, se eu aumentar aqui, eu vou conseguir ver, olha, esse vídeo aqui foi uma live. Esse aqui de estudos secundários, apenas 30 visualizações, o que eu acho perfeitamente normal se você vai escutar um podcast sobre estudos secundários, principalmente considerando que os nossos vídeos no YouTube são uma imagem fixa. Não tem nada. Então, é melhor você escutar o podcast. Mas, curiosamente, por exemplo, esse episódio aqui com o professor Marcos Kalinowski, que teve 287 visualizações. Não me pergunte por quê. Eu acho que foi só esse o caso aqui. Ah, teve esse outro aqui também, da Edna 156. E o restante é uma coisa que a gente chegou a fazer no começo, e depois que eu parei de fazer, porque dá trabalho, foi fazer assim um tipo um cortezinho com imagem, né? Esse aqui é o Fábio Com, falando que Scrum é uma coisa muito perigosa. Foi até meio clickbait isso aqui, né? Então, 298 visualizações. Então, isso que eu falo de acompanhar. Eu fico olhando os números para ver se está tudo certo. Se, por exemplo, chegar um momento que a gente publicar um episódio, tiver 10 ouvintes, a gente passa um mês se dedicando a um episódio, ter 10 ouvintes, talvez seja o momento da gente partir para outro projeto, encerrar o podcast, o que é perfeitamente normal. Então, por exemplo, teve um podcast que chamava Ciência da Computação. Os autores lá eram dois doutorandos da UTFPR, da Unicamp. Eles gravaram vários episódios, mas pararam em 2020. Começou e terminou em 2020. Também perfeitamente normal, os episódios estão aqui, ó. Teve até um com o Marco Túlio Valente, um com o Fábio Com, Diego Aranha. No caso, não era só engenharia de software, eram mais genéricos, né? Mas, enfim, tudo pode ter um fim, né? Não é necessário que você comece um projeto de um podcast. Inclusive, tem alguns podcasts que são feitos com esse objetivo. Ó, vou publicar 6 episódios, acabou, acabou, tchau. E a pessoa faz isso perfeitamente normal. Eu tenho outros podcasts, né? Eu tenho tempo ainda? Não é? 2h57? Sim, então, tem umas 3, 3 e 10, tranquilo. Joia. Então, eu falei lá do. Eu já falei um pouco, então vou. Então, esse aqui, o Emílias Podcast, Mulheres na Computação. Basicamente, a gente entrevista mulheres que trabalham na área da computação. Eventualmente, a gente entrevista uma outra mulher de alguma outra área. Mas o objetivo é mostrar para meninas e mulheres que o que se pode fazer na computação. Então, pode ser professora, pode trabalhar com design de sistema de informação, pode trabalhar com engenharia de firmware, engenharia de dados, recrutamento, várias coisas. Esse é um podcast que eu gosto muito, mas eu acho assim,
Dos meus três podcasts com mais episódios, o Emílias é o que tem menos ouvintes. Não me pergunte por quê. Talvez seja um preconceito da comunidade de computação com mulheres, ou talvez seja simplesmente porque o foco é muito para iniciantes e o podcast não chega a iniciantes, não sei. Mas, enfim, esse aqui é um outro podcast que eu criei depois do Fronteiras. Primeiro eu criei o Emílias, depois o Fronteiras. E, na verdade, primeiro o Emílias, depois o Adolfo Neto, depois o Fronteiras, depois o Alexandre em Foco. Esse aqui, o foco é a linguagem de programação LX. Então, ele também tem bons números, bem mais do que o Emílias, mas menos do que o Fronteiras. É interessante que nesse aqui até aconteceu da gente entrevistar o mesmo Marco Túlio Valente que a gente entrevistou lá no Fronteiras, eu entrevistei aqui. Ah, e a minha equipe aqui é só gente que não é de universidade, né? Quer dizer, tem um estudante universitário, uma estudante universitária e duas pessoas que estão em empresa. Então, é um podcast bem voltado para a comunidade, onde a gente conseguiu fazer esse episódio aqui sobre pesquisa. Então, esse episódio é sobre um artigo. E, por último, esse aqui é que eu falei que é o segundo podcast. Esse é o podcast que eu diria que está mais abandonado. De vez em quando eu posto alguma coisa. Mas esse aqui é uma salada, tem coisas de vários temas, várias pessoas que eu já entrevistei, inclusive o Bruno Cartacho, que tem um podcast também. É interessante, o podcast do Bruno Cartacho acho que agora está parado. Faz tempo que eu não vejo ele publicar alguma coisa. Mas, ó, eu entrevistei aqui o Maurício Nish, que eu acabei entrevistando depois do Fronteiras. E é isso, esses são os meus outros podcasts. Assim, se eu fosse dizer, vou ter que ficar com um só hoje, eu acho que seria o Fronteiras, até por essa questão dessa satisfação que você tem de alcançar um público maior. Então, planos para o futuro do Fronteiras. Eu acho que a principal dificuldade nesse tipo de projeto é você continuar, é resistir à tentação de dizer, já deu, vou parar, vou fazer outra coisa. Então, esse eu acho que é o meu plano principal, é tentar continuar. Não consegui publicar um episódio esse mês, por causa da mudança de temporada, mas a gente está já com um episódio agendado, tem mais um que falta só agendar a data com a pessoa, então diversos passos lá. Ah, uma coisa que surgiu, não sei nem se eu deveria falar aqui, mas enfim. Eu vou falar de uma forma genérica. Tem muita coisa no podcast que talvez possa ser usado por pesquisadores, né? Por exemplo, você pode pesquisar as coisas que os pesquisadores falaram lá, você pode transcrever o que está lá e fazer alguma análise, você pode pesquisar o nosso público. Dá para fazer pesquisa em cima do podcast. Não conheço nenhum artigo que tenha feito esse tipo de pesquisa. Eu sei que de artigo que fez pesquisa com Meetup, que é um encontro de desenvolvedores. Foi publicado no ICSI, que é a principal conferência de engenharia de software. Então, talvez dê para fazer a partir de podcast também. E eu já falei aqui do plano dos episódios narrativos, que exigiriam um bom tempo, dedicação, talvez uma equipe maior para fazer. Quando você escuta um episódio narrativo de podcast, geralmente tem uma equipe assim de 10, 15 pessoas. Aí eu pergunto, vou deixar a pergunta aí em aberto para todo mundo que quiser escrever no chat, quem você quer ver ou ouvir no Fronteiras de Engenharia de Software. Isso, claro, estou perguntando mais para quem é da área de engenharia de software, que é o foco do podcast. Sei que tem pessoas maravilhosas, por exemplo, em redes de computadores. Nunca vai entrevistar ela no Fronteiras, mas tem várias. Na verdade, assim, a gente tem uma lista grande. Sabe qual é a lista? É a lista lá do Comitê de Programa do SPES. Ali tem um monte de gente que a gente não entrevistou. Tem um ou outro que a gente já convidou e recebeu um não, ou recebeu um silêncio. Às vezes a gente, você quer ser entrevistado, a pessoa diz não, beleza. Às vezes, eu quero. Aí, vamos marcar? Aí, opa. Aí silêncio, né? Mas
Raríssimos casos, a maioria de sim, a gente marca e grava. Então, se a gente fizer aquela lista toda, isso foi uma coisa que o professor Fábio Petrillo falou. Ó, ali tem muita gente que dá para entrevistar, então. Se alguém aqui está ouvindo, ah, eu tenho um tempo livre, tenho 2, 3 horas por semana que quero ajudar esse projeto maravilhoso chamado Fronteiras de Engenheiro de Software. Tem várias coisas que dá para fazer. A gente pode. Por exemplo, lá no Elixir em Foco teve uma pessoa que se voluntariou a fazer transcrição, porque o áudio. Uma das razões para eu postar no YouTube é que o YouTube gera uma transcrição ruim, mas gera. Então, para quem tem algum problema de audição, pode ajudar. Mas uma boa transcrição teria que pegar isso que o YouTube dá, escutar e fazer uma versão melhor. Divulgação. Então, isso aí qualquer um pode fazer nas suas redes sociais. Você pode criar um story no Instagram com o nosso episódio. Quando você está lá no Spotify, você consegue criar um story a partir de um episódio. Alguns podcasts fazem cortes. Então, pega só a pergunta e a resposta e faz um corte e publica isoladamente. A gente não tem equipe para fazer isso, mas seria interessante fazer. E é isso, acho que eu falei bastante, falei várias coisas. Muito obrigado pelo convite. Se ainda tiver alguma dúvida, estou aqui. Sim, Adolfo, muito obrigado. Foi uma viagem muito interessante, né? Essa apresentação usando hiperlinks e tal, muito legal. Antes de passar as perguntas para o professor, eu tenho duas perguntas. Achei interessante, né? Utilizar, principalmente os alunos de mestrado e doutorado, utilizar esse podcast como referência, para escrever mesmo a dissertação ou a tese. Eu nunca vi até agora. Você sabe como é que tem, como referenciar um podcast? Eu nunca vi nenhum artigo nem nada pegar. Eu já vi artigo citando podcast, mas aí eu acho que colocava Não. o link. Mas assim, a gente entrevistou, não, aí no caso foi entrevista, foi uma live com o Fernando Kenji Kamei. A gente fez uma live com o Fernando Kenji Kamei sobre literatura cinza. Podcast é literatura cinza. Tanto o podcast como o nosso, quanto um podcast com uma pessoa do mercado, um desenvolvedor, um Claro, criador de uma linguagem de programação. Então, o Fernando Kenji Kamei deve saber como fazer, como usar e como não usar também, né? Você não pode, por exemplo, literatura cinza faz sentido você usar, por exemplo, como é que as pessoas definem tal coisa? Ok, mas não dá para usar para dizer, a palavra final, fulano disse isso e está lá no podcast, mas não está nos artigos dele. Então, não tem grande valor. Mas é isso. Se você colocar Fernando Kenji Kamei no YouTube, vai ter mais de um vídeo dele sobre Gray Literature e os artigos também, claro, ele publicou vários artigos. Acabou de terminar o doutorado dele na Federal de Pernambuco. Ele é professor agora no. Ele já era, até antes do doutorado, no IFAL, Instituto Federal de Alagoas, onde eu fui professor também. Então, Fernando Kenji Kamei é a pessoa no Brasil para responder essa pergunta. Ah, legal, legal, legal. Outra sugestão, não, uma observação. Que essa divulgação é super importante, né? Especialmente nos momentos que a gente está passando por um descaso à educação. Eu sei que não é o fórum de vocês, nem era a missão de vocês, mas como universidades, eu acho que um downsizing desse tipo de divulgação, né? Se conseguissem gerar e sensibilizar os alunos de escolas públicas de ensino médio para atrair, para fazer universidade, quem sabe seguir a carreira acadêmica. Isso seria interessante. Eu sei que não tem nada a ver com vocês, mas sei lá, se tiver um grupo de pedagogia, tal, talvez, como universidade. Para mim, por exemplo, é difícil, né, fazer esse tipo de trabalho. Mas universidades eu acho que é muito interessante. Não sei se o que é que você acha. Na verdade, assim, já tem muita gente fazendo esse tipo de trabalho, né, de várias formas, inclusive gente atraindo para a área da computação, mas não para a universidade, né, o pessoal de empresa que faz bootcamp. Assim. O Emílias Podcast. Então, o que eu digo aqui para todo mundo, assim, todo mundo aqui talvez tenha, talvez, né, eu deixo um talvez tenha uma menina que tá lá no ensino médio e o que é que eu vou fazer? Vou fazer medicina, fazer engenharia, vou fazer computação. Manda o Emílias Podcast e o Emílias Podcast vai explicar o que é que mulheres na computação fazem, né? Eu acho que isso é uma coisa que eu faço isso no Emílias Podcast, especificamente voltado para o público feminino.
A gente começou a fazer, eu digo a gente porque foi somente eu e um aluno, e a gente só gravou um episódio, isso com egressos, a gente chamou assim, de egressos do DAINF. Então, o DAINF é o departamento do qual eu faço parte, Departamento Acadêmico de Informática. Então, a gente sabe que tem vários egressos e egressas que estão em posições muito interessantes no mercado. No caso, esse aí era uma pessoa que tá na Amazon. Lá nos Estados Unidos. Ele contou como foi a história da faculdade. É interessante que ele falou: ah, eu fui assim um dos últimos a serem chamados lá para entrar na graduação. A lista de espera foi rodando, rodando até chegar lá o nome dele. Mesmo assim, ele entrou. E isso quando chega um aluno para a gente aqui é que você não dá aula na graduação agora, né? Quer dizer, você nunca deu aula na graduação. Né? Aqui. Então a gente fica com pena dos alunos que chegam nas últimas chamadas. Pô, o cara perdeu um mês de aula, como é que ele vai passar nas disciplinas do primeiro ano de faculdade? Mas ele perseverou, foi lá, conseguiu se formar, não se formou com CR maravilhoso, o que também eu acho interessante, porque o CR não é tão relevante assim. Eu digo assim, o CR é mais relevante para quem vai fazer mestrado, doutorado, né? O coeficiente de rendimento, mas. Não, se você for aprovado e aprender as coisas e focar no ar, talvez seja o suficiente. E foi. Hoje ele está trabalhando na Amazon, né? Provavelmente ganhando mais do que eu e você. Como sempre. Claro, também é relativo porque tem a questão do dólar, né? Uma coisa é você ganhar em dólar no Brasil, outra nos Estados Unidos. Mas, assim, a gente sabe que Big Tech paga bem, né? Em Sim, geral. sem dúvida. Enfim. A gente procura fazer isso, mas eu acho que seria uma ideia também, aí no caso, quem estiver assistindo aqui, eu posso ajudar, se alguém me contactar, eu ajudo com a parte mais formal de, ó, que você tem que fazer isso, tem que publicar desse jeito, mas dá para fazer coisas voltadas, ó, como é que a gente, porque o que a gente está vendo é que está faltando gente no mercado, né? Várias empresas querendo contratar gente jovem. Às vezes não quer contratar tão jovem assim, né? Quer que a pessoa já tenha uma certa experiência, mas enfim, ainda tem bastante espaço no mercado. E como é que a gente atrai essas pessoas? Outra coisa, como é que faz chegar isso nas pessoas? Aí a gente seria Não, assunto para outras coisas e eu não tenho realmente experiência disso, mas eu sei que tem pessoas que fazem esse trabalho. O canal Peixe Babel, eu acho que fez um pouco isso. Fazendo, tem uns vídeos lá, o que é o curso de sistema de informação, o que é o curso de engenharia de computação. Acho até que as meninas estão daí, de São José dos Campos, é. do canal Peixe Babel. Não tenho certeza, mas. Mas, enfim, tem várias iniciativas e o que eu faço, limitado, tem alguma coisa, né? Tá. Não, não, é interessante. O INPE faz, mas uma iniciativa assim não é uma coisa isolada. Até Rafael participou de várias iniciativas do INPE, trazer a molecada de ensino médio, ensino fundamental até, para fazer algumas experiências, tal, não sei o quê, né? Os americanos fazem muito bem isso, né? É que a gente não tem essa. Quer dizer. Já tivemos, né? Já tivemos, Já exato. tivemos. Hoje Só que acaba sendo um o. trabalho voluntário específico. Não, não vou dizer que não é organizado, porque tem sempre uma organização, mas ele não é planejado, não é uma coisa assim. A gente não tem uma narrativa, a gente não tenta atrair, a gente mostra o que que o INPE tem, basicamente levando eles no melhor do INPE. Mas não tem assim uma história toda dizendo o que que tem a ciência por trás. É uma coisa que me incomoda muito aqui. É que a gente desenvolve coisas bastante complexas. Quanto mais você vai descobrindo, convivendo com as pessoas, você fica impressionado com o avanço da tecnologia aqui dentro da ciência. Mas nem sempre a gente consegue traduzir isso para o público leigo. Até para o público menos leigo, são as pessoas de outras áreas aqui, cientistas com mestrado e doutorado, a gente fica boiando às vezes nos conceitos. Então, uma coisa que falha muito é a gente não ter essa capacidade de chegar na garotada, né? Você pode até ir lá dar uma palestra. Tem aquela piada da pessoa que foi dar uma palestra da área de pesquisa dele, na escola do ensino médio, e levou mais complicadas equações, mais bizarras que já tinha trabalhado, garantindo que aquela turma jamais vai querer mexer com ciência e tecnologia. Ele não se adaptou, o pessoal não se adaptou ao público-alvo, né? Tentou É, mostrar a nossa supremacia científica e não deu muito certo, não. então. Ó,
Essa questão de levar a ciência ao público em geral, um pessoal que faz isso muito bem é esse pessoal aqui do Fronteiras da Ciência. É interessante. Será que eu. Não, acho que eu. É esse aqui, não, desculpa. É que aquele ali é Fronte da Ciência, não. Fronteiras da Ciência. Esse aqui é um podcast. Eu acho que é do pessoal de física da USP, mas. Oh, USP não, URGS. Rio Grande Mas tem, do Sul. ó. É, vai, ó, física médica, Via Láctea. Acho que é mais direcionado para física, mas tem tudo. Teve até um episódio sobre. Dois episódios sobre a urna eletrônica. Então, enfim, pessoal muito bom que faz isso a partir de universidades, né? E esse aqui que eu falei do Peixe Babel, onde é que eles fazem vídeos aqui, que é aprendizado de máquina, redes neurais, não desista. Tem uma coisa aí de. Tem uma parte dos cursos, mas é, deve estar por aqui. Mas tem bastante gente fazendo esse trabalho também, né? Que é, às vezes é interessante. Eu acho que assim, uma das coisas que eu falei, deixa eu te falar aqui, eu acho que é um diferencial nosso em relação a outros podcasts, é isso. A nossa equipe é toda composta por professores com doutorado, Certo. né? Professores pesquisadores com doutorado. Então, a gente não vai deixar quer dizer, a gente não convida qualquer um para falar, ah, eu acho isso, eu acho aquilo que está rolando no mercado é aquilo, não. Às vezes até um pesquisador pode dizer, eu acho isso, eu acho aquilo, baseado na experiência que ele tem, pode estar errado, mas, enfim. Sim. É uma coisa mais como é, curado, digamos assim, né? Não é não é uma opinião aleatória de alguém. Bom, pessoal, vamos fazer as perguntas, passar para os alunos agora. Opa, Pedro, pode perguntar, por favor. Olá, Adolfo. Boa tarde. Primeiramente, parabéns pela apresentação. Peço desculpa por não ligar a câmera, porque meu computador a câmera está com defeito. Eu iniciei bem novo na área de educação, em matemática. Minha formação de base é matemática, mas estou aqui na CAP agora, na área de computação. E na educação básica, às vezes, a gente, como um professor de ensino básico, a gente queria um pouco de espaço, tá? Então, queria saber se você pensa, ou vocês pensam em abrir, por exemplo, um podcast, né, no caso, digamos, de uma maneira menor, não sei se eu posso referir assim, mais voltada ao ensino médio, por exemplo, porque eu acredito que, como professor, anteriormente, o seu trabalho poderia motivar também alunos do ensino básico, de uma maneira bem simples, porque, por exemplo, um celular é mais comum com um aluno lá do ensino básico ter do que ter um computador, sabe? E isso é um dos problemas que eu tinha muito em dar aula, porque eu sempre quis trazer para os meus alunos um pouco da computação. Então, se eu ia dar aula de funções, eu procurava usar algum software, como, por exemplo, GeoGebra. Mas era bem difícil no começo trabalhar. Com o uso do celular, isso já foi melhorado. Então, minha pergunta é essa. Você pensa em fazer algum tipo de podcast mais voltado ao ensino médio? Principalmente com os professores da licenciatura, por exemplo, em computação. Não. Pensar, realmente, eu nunca pensei. No momento, eu não conseguiria abrir espaço na minha agenda, digamos, para me dedicar a isso. Eu sei que aqui, por exemplo, a gente tem um projeto chamado, na UTFPR tem um projeto chamado Teachers, que é da professora Silvia Amélia Bin, da professora Rita Berardi. Inclusive, a gente gravou um episódio no Emílias Podcast com elas, para elas falarem do Teachers. Então, o que elas fazem é algo mais direto, né? Elas ministram cursos para professores e professoras de escolas de ensino médio. E aí, por exemplo, sobre pensamento computacional. Então, se alguém estiver assistindo aqui e quiser, só procura Teachers, Teachers, UTFPR. Vocês encontram lá o site, entrem em contato, mandem e-mail, propõem um curso. Recentemente, eu acho que a Prefeitura de Florianópolis contratou elas pagando para dar cursos lá para as professoras e professores do ensino médio, mas a gente realmente, a nossa equipe, eu acho que não tem nem esse perfil, nem a capacidade, eu acho, a competência para fazer isso no momento, mas o pessoal do Teachers teria,
talvez seja uma ideia lá para elas lá. Okay. Jonas, quer perguntar? Jonas? Ó, se ninguém tem uma pergunta, eu tenho uma pergunta para todo mundo que é fácil aí do chat. Só é. Duas coisas. Se você tem hábito de... Todo mundo aí escrevendo no chat. Tem hábito de escutar podcast, sim ou não? Por que, que eu pergunto isso? Porque eu sei que tem muita gente que não tem hábito, não gosta, talvez nunca goste. Talvez tem pessoas que não escutam ainda, mas se começarem a escutar, vão gostar. Por exemplo, eu gosto de escutar podcast lavando prato, caminhando. Para mim, eu acho no ônibus, eu acho maravilhoso. Mas tem gente que não gosta. Normal, perfeito. Outra coisa, para quem tem hábito, fala o nome de um podcast que você gosta ou gostou muito. Eu vou escrever um que eu recomendo aí, ó. Depois vocês pesquisem. Para quem sabe inglês, esse é um podcast que é em temporadas. Eu acho que se alguém me perguntar qual é o seu podcast favorito, eu acho que é esse aqui, é o Revisionist History. É do Malcolm Gladwell, é um escritor americano. De repente ele começou a fazer podcasts e achou legal e passou a ser um grande sucesso esse podcast Revisionist History. Deve ter rendido muito dinheiro para ele, porque depois ele fez outro e mais outro e criou uma empresa de criação de podcast. Então, o Elvésio falou do Naruhodo, já ouvi falar do Naruhodo. Eu já escutei um ou outro episódio, mas não é muito meu estilo. Obrigado, Igor. Igor Musetti Pereira. Seu nome não é estranho, Igor. Gosto de escutar podcast, gosto dos podcasts A Virada e Braincast. A Virada, eu não sei qual que é essa A Virada. Vou pesquisar. Braincast, eu já ouvi falar. Braincast é o que tem o Atila? Não. A Virada. Teve um podcast, duas curiosidades, teve um podcast chamado The Dropout, sobre Elizabeth Holmes, aquela empresária que enganou um monte de gente na criação de uma empresa de tecnologia chamada Theranos. O podcast tinha 6 episódios e ele virou uma série. Virou uma série com Amanda Seyfried com 8 ou 10 episódios. Está concorrendo até agora os prêmios Emmy, etc. A Naruhodo aqui, A Virada, 2 Minute Papers, não entendi, não é podcast, mas é bom também. Como? Se não é podcast, o que é? 2 Minute Paper? Rubens Salter. Salter. Ah, são vídeos mais curtos, não são, segundo ele. Certo. Ah, legal, não conhecia, vou... uma coisa que acontece às vezes lá no YouTube é que às vezes tem coisas que são podcasts, mas é um canal do YouTube. Tem uma pessoa que faz isso, que é o Fábio Akita, que a maioria dos vídeos dele são basicamente podcasts. Ele falando, a imagem não significa muita coisa. Tanto é que ele publica também como podcast, mas, enfim, lá no YouTube às vezes tem uma outra imagem que ele usa. Esse Data Science Academy, já ouvi falar também. Para mim, nunca escutei. O Denis fala que ele segue o Nerdcast, Caminho Diário, Braçagem Forte, nunca ouvi falar. Agora ele está seguindo Fronteiras também, com a sua propaganda. Lá no, tanto no YouTube quanto no Spotify, dá para seguir lá. Né? Ah, tá. E não paga nada, né? O nosso conteúdo nada paga, né? Não, tudo gratuito, mas tem alguns podcasts que fazem isso para se monetizar, né? Você solta uns episódios, aí tem uns episódios extras, ou tem umas lives só com os membros, para você ter uma forma de... Porque quem faz isso e precisa ter um retorno no dinheiro que tá investindo, no tempo e no dinheiro que está investindo, aí tem que ter formas de monetizar. O Igor fala que é da UFOP, legal. Eu acho que eu conheço
do Twitter, talvez, né? Braincast é do B9, do Mamilos. É, eu gosto muito do Mamilos, principalmente da parte Mamilos Cultura. Ontem mesmo eu estava. É, ontem mesmo eu fui ouvir um episódio. Eu fui. Ah, uma coisa que. É, eu vou mostrar isso, porque eu não sei se todo mundo sabe, mas eu acho que isso é muito útil. Você entra aqui no Spotify, mesmo no computador dá para fazer isso aqui. É o Braincast do Carlos Mérico. Já ouvi falar. E a virada é de inovação em geral. Então, achei essa a virada. Vou dar uma olhada. Então, por exemplo, vocês estão vendo aqui minha tela, né? Sim. Ou não? É, então, estou aqui no Spotify. Eu clico aqui em buscar. Então, a série que eu assisti a primeira temporada de uma série super divertida chamada Ted Lasso. Veja, aí eu coloquei assim Ted Lasso, aí apareceu aqui um episódio do Mamilos Cultura de agosto de 2021 sobre a série Ted Lasso. Episódio curtinho de 30 minutos, eu acho. A outra coisa que eu faço é que eu geralmente escuto em velocidade 2x. Então, se um episódio tem 2 horas, eu escuto ele em 1 hora, em português, né? A não ser que a pessoa fale muito rápido, acontece isso. Mas, então, ó, é que eu não costumo escutar no Spotify, eu costumo escutar no Pocket Casts. Um ou outro eu escuto no Spotify, ó, tem que ouvir a casacas. É, o Não Inviabilista eu só escuto no Spotify, porque é só de humor, diversão, né? Esse aqui eu não escuto. Eu acho que eu escutei um episódio. Aí ele fica recomendando aqui, Deep Questions. Esse aqui eu acho que eu escutei um episódio. Ó, o Mamilos, Scuba.dev. Então, uma coisa também que eu esqueci de mostrar é que o Spotify. É que isso eu acho que não tem, mas Spotify Podcast Rankings. Tem uns rankings do Spotify, não, Sharks. Você consegue ver quais são os podcasts mais escutados no Brasil e também por área. Ó, a Mulher da Casa Abandonada. A gente chegou com Fronteiras em algum momento na posição, sei lá, 37 do Brasil em tecnologia, mas foi alguns dias. É. E se você olhar os podcasts hoje em dia, os podcasts mais escutados no Brasil, quase nenhum é de tecnologia. Eu acho que talvez o Hipsters apareça lá atrás como um podcast, mas a maioria é podcast de bate-papo com celebridade, essas coisas. Não. O Xadrez Verbal, que é de relações exteriores, mas dificilmente um podcast de tecnologia está lá entre os mais escutados. É, o Igor fala que é do Twitter, né? Ouvir 2x não é de Deus, brincadeira. Não, olha, é assim, depende da pessoa, depende do que você está fazendo, depende da língua. Para mim, inglês eu não consigo mais do que 1.2 em geral. Mas português, se eu estou caminhando e focado, caminhando por um lugar seguro, isso é importante. Se caminhar num lugar que você tem que atravessar um monte de rua, melhor nem estar escutando nada, mas estar caminhando para um lugar seguro que não tem que atravessar nada, dá para ouvir 2x. Isso, pessoal. Eu acho que não temos mais nenhuma pergunta. Tá ótimo aí. Obrigado pelas indicações. Ah, esse aqui é o como é? Pocket Casts, né? Aqui, o Deve Sem Fronteiras, Vira Casacas. Esse aqui é o Duolingo Spanish, para você escutar em espanhol. É o Emílias Podcast, que lançou um episódio hoje. Ó, o Revisionist History. Parece que lançou um episódio hoje. Ó. Já vou, saindo daqui, já vou escutar. É bem, bem interessante esse podcast. Tem uma parte que é sobre universidades, né? Universidades americanas, sobre como elas. Vocês conhecem o John Hennessy? É um cara, eu acho, de arquitetura de computadores. Ele escreveu um livro de arquitetura de computadores. Era super famoso na computação, mas ele, na época, ele era reitor de Stanford.
Aí esse cara foi lá, pô, você acha justo que os milionários deem bilhões de dólares para vocês e a universidade aqui do lado, Berkeley, não tem o mesmo dinheiro que vocês, não sei o quê. Aí o cara disse, eu acho justo, sim. Ó, o Daniel sabe quem é o Renessi. E eu acho que foi o Renessi também, a memória não... Mas, enfim, ó, esse podcast, ó, já está na sétima temporada. Mas é assim, ele prepara todos os episódios e lança assim, ó, 7 episódios. Não, foi. Primeira temporada foi com 10 episódios, segunda temporada com 10 também, terceira com 10, a quarta com 10 também, a quinta com 10. Eu acho que todas foram com 10, eu que não percebi, eu achava que tinha alguma com menos, mas. E aí ele fica colocando uns bônus assim, mas o bônus é só propaganda em geral, né? É muito bom. Se alguém quiser fazer um podcast no estilo narrativo, esse é o cara para você escutar. Na minha opinião, né? De leigo, né? Que eu também não sou da área. Pessoal, tem mais alguma pergunta, comentário, observação? Eu tenho uma pergunta. Alguém aqui já ouviu falar do podcast Projeto Humanos, que teve uma temporada chamada Caso Evandro? Não. Veja. Entre o pessoal que escuta o podcast, todo mundo sabe A Jonas como parece que sim, viu? é. Então, o Projeto Humanos foi feito por um egresso aqui da UTFPR, chama É. Ivan Mizanzuk. Ó, o livro do Renessi aqui, o Daniel colocou. E o Projeto Humanos foi feito por um egresso aqui da UTFPR, o Ivan Mizanzuk. Fez tanto sucesso que ele foi contratado pela Globo lá. Está continuando o podcast lá. Ó. Esse aqui é o livro do Renessi, de Arquitetura de Computadores. Renessi Patterson. Enfim, é assim, o podcast é uma coisa meio cauda longa, né? Centenas de milhares de podcasts, não dá para você escutar tudo, não dá para você escolhe um ou outro pelo seu gosto e troca. Eu escutava esse, vou deixar de escutar, vou passar a escutar um outro. Não estou dizendo que todo mundo aqui tem que escutar o Fronteiras da Engenharia de Software. Eu sugiro que vocês entrem lá, escutam alguns minutinhos de um episódio, mas obviamente, se não for a sua área, não faz muito sentido. E talvez aqui alguns de vocês, talvez estão fazendo mestrado, doutorado, talvez não tenha tempo, mas sei lá, veja aqui há 2, 3 anos, na sua área específica, você pode criar um podcast. Ou às vezes se juntar a algum podcast, porque o pessoal que faz podcast precisa de ajuda, por exemplo. Eu sei que tem o. Eu vou, de cabeça, eu vou falar de alguns que são podcasts que estão parados há algum tempo, ó. Taverna da Programação, desde dezembro de 2021, que eles não publicam nada. Tem outro que é o Pilha Cheia, desde 27 de abril, que eles não publicam nada. Então, tem um pessoal, faz, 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 chega uma hora que falta gás, né? Falta tempo, e aí outras pessoas poderiam assumir. Tem um. Esse aqui, que é o Castalho. Castalho Podcast. Esse aqui é talvez o podcast de tecnologia no Brasil mais antigo. Mas olha, o último episódio foi em outubro de 2021. Mas teve vários episódios já. Ó, entrevistaram a Nina da Hora. Nina da Hora, acho que também ela fez alguns e parou. Ela fez sobre cientistas africanos. Enfim, tem bastante coisa por aí. Certo? Pessoal, se não tiver nenhuma observação, algum de vocês tem aula às 3h30. Adolfo, mais uma vez, grande prazer em conhecê-lo. Muito obrigado pela paciência de apresentar, Já compartilhar.
seu podcast. Espero revê-lo pessoalmente em algum momento aí. Tá bom. Um abraço. Ok, muito obrigado. Até mais, pessoal. Semana que vem mais um seminário. Semana que vem tem mais. Tem mais. Isso aí. Até logo. Obrigado. Até mais. Obrigado por tudo. Até mais. Tchau para vocês. Tchau.